Pois é, amigos do Fala Povão, hoje a TV Birimbau vai mostrar a vocês as melhores festas, claro, né, que tá rolando em Birimbau. O Caldo Fest e aqui, ó, onde eu tô aqui na frente, o Forró do Chico. Eu e o repórter Jodson Reis vai mostrar tudo o que vai acontecer nesses dois eventos. Vem comigo. Conta essa história, 27 anos desse grande forró. Esse forró simplesmente começou com a brincadeira da família, entendeu? A família é grande, entendeu? Sempre a gente começou, fez o forró, depois a gente botou na parede, Forró do Chico. Chico quer dizer meu pai, né, que é Francisco, né? A gente fez Forró do Chico e aí esse forró já tem 27 anos. De uns 8 anos pra cá, a gente começou a abrir, entendeu? Pro povo, entendeu? Os amigos, certo? Chegado, entendeu? E hoje já tem 350 pessoas e se fosse para muito mais, entendeu? Camisa mais, o espaço só cabe isso, a gente não quer, entendeu? 500 nem 600 pessoas, entendeu? A gente faz os amigos, não anuncia, só é liga, entendeu? Passa um e-mail, entendeu? Aí o povo já sabe a data. Esse forró mais ou menos tem na fase de uns 30 anos, viu? Começou pequenininho, vem crescendo, crescendo, hoje já chegou, e cada ano cresce um pouquinho, viu? Vários amigos convidados sempre, né? Convidado, é. Todo ano tem convidado de feira, de Salvador, de São Paulo. A fama tá longe, viu? Aqui é um evento maravilhoso, sua família. E sempre temos os Quenta Forró aí para fazer essa maravilhosa festa. Gelinho com mel e temos tempero baiano. Apenas que também nós estamos aqui com o Aidmin, né? Aquele forró maravilhoso também. Nossa terra. Obrigado a vocês aí. Birimbau Notícias sempre presente com nós. Estou agora com o Nilton, um dos fundadores desse forró maravilhoso. Me fale um pouco sobre esse forró. Esse forró é homenagem ao meu pai, Chico. Chiquinho. E aí, Herbert, o que você está achando desse forró maravilhoso que é o forró do Chico? Muito bom. Eu acho que precisa ter muitas festas dessas em Birimbau. É necessário que a sociedade se encontre, se reúna para discutir as coisas de Birimbau e também para se divertir. Então é uma festa maravilhosa e eu espero que outras festas iguais a estas surjam em Birimbau, para unir a sociedade de Birimbau. Ótimo, um forró maravilhoso. Desde o ano passado que eu e Esquenta Forró, Gorete Miranda e a banda Esquenta Forró, sempre faz a presença desse forró maravilhoso. E como você está vendo aqui, muita gente, as pessoas dançando, brincando, se divertindo, essa é a festa. E você também, com Gene Fax também, olha lá, Gene, você também, meu amigo. É isso aí. E Gorete Miranda ao vivo, também lançando o seu primeiro CD, tá certo? Birimbau Notícia vai estar junto e dando esse apoio maravilhoso pra Gorete Miranda, que tanto espera, tá certo? Gene é especialmente nesse trabalho. O forró de Chico é uma tradição, isso é um forró de família que há muito tempo, há muitos anos vem se realizando. E hoje é uma realidade cada dia mais crescendo. E hoje eu dizia que o Forró do Chico hoje é nota 10. E é o primeiro ano que você vem ou você já vem mais vezes? Todos os anos estou aqui. Desde já me acho família de Gilton e tenho a agradecer a ele por ter me acolhido também como irmão. Muito obrigado, Laércio. Boa festa. Agradeço a eu. Rapaz, eu tenho uns 20 anos de carreira nesse forró. Esquenta forró. Tenho 20 anos de carreira. Botando para lá. Agora... eu tô saindo mais do forró e tô botando mais meu filho pra tocar, viu? Porque eu tô ficando velho e ele é quem tá me ajudando mais. Vou tirar só meia hora
e vou entregar ele aí para ele fazer encerrar o resto. Muito bom, Zóio, obrigado. Mandei tirar do meu peito, acusou grande defeito no centro do coração. Analisar pra ver o que tinha dado, era o seu nome gravado pelo destino e a paixão. Essa doença a medicina não cura, esse amor com ternura me prende a respiração. Eu necessito de você, ó amorzinho, uma dose do seu carinho para baixar a pressão. Maravilhoso, Forró do Chico, tradição aqui em Conceição do Jacuípe. Já tem 20 anos aqui de tradição e eu tô aqui nessa festa porque Chico é gente boa.